grande prazer que temos de retornar aqui na grande querência amiga e hospitaleira de Erechim para um convite muito especial da patronagem do CTG Sentinela da Querência na pessoa do nosso querido patrão Silvio. Sua patronagem, seus peões, suas prendas nos darem a oportunidade de retornar a esta terra maravilhosa, essa terra hospitaleira, onde a gente chega e sente-se em casa. Tal a gentileza desse povo maravilhoso dessa cidade. Muito obrigado ao comparecimento de todos vocês. Muito obrigado pela alegria que vocês vêm trazer para nós. E esperamos que essa alegria seja retribuída para vocês através da nossa música, a música dos Miris, que a partir de agora vive com vocês mais um grande fandango. Sonho da sua, o vento também sopra no meu lar.
Thank you.
Thank you.
verso. Lei non dir salò, il mio amore sopra sea. Să le pot.
nosso companheiro é um sistema antigo. Numa semana fica pronto, eu já lhe digo. Porque no que tu furasse, decide na sua, deixa de me desirar. Mas eu sou bonito, já tá pronto pra cozinha, eu vou lhe pegar o alantado. Porque no que tu furasse, sangue, sangue da sua cara, de me desirar. Assistências do manhã. Uma semana fica pronto o quarteirão. Porque não me dá furado, sabe se fica saudade, zingue, zingue, desirado. Oi, já sempre sou bonito, já tá pronto pra trazer, vou lhe entregar o alambrado. Eu não me dá furado, sangue, sangue, da saudade, zingue, zingue, desirado. Oi, já sempre sou bonito, já tá pronto pra trazer, vou lhe entregar o alambrado. Sou quinta, sou tarde, gigi, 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 g